Quero vos apresentar um lutador do Bloco Azul. Ele tem 30 anos de idade, 1,61 m, da cidade de Pará de Minas, da academia Chaco Fight Team. Ele tem 2 vitórias e 1 derrota. Senhoras e senhores, Ronaldo Samines! E no corner vermelho, o atleta de apenas 19 anos, 1,75 m, da cidade de Belo Horizonte. Ele pertence à academia CT Rules Cordin Fight Team. Ele tem 1 vitória e 1 derrota. Senhoras e senhores, Vitor Leonardo Armani! E lá no Rio Central, Mestre Boca.
Muito bem, senhoras e senhores, após 3 rounds de 2 minutos, por decisão unânime, o vencedor, Wander Vermelho! Glorificamos para ele.